Galera, como já estamos na última fase, eu queria agradecer pelas visualizações e likes que tivemos desde o início dessa série. E agradecer a Deus que me deu entendimento para passar dessas fases. Agradecer aos meus pais, à minha irmã e também ao Porpo de Gameplays. E também, galera, mande outros enigmas aí nos comentários. Então, chega de demora e vamos para o enigma. Este vídeo está sendo patrocinado por Vida Crack. Esse canal é muito legal, mas agora ele parou de postar vídeo, não sei por quê. Então está aí na descrição. Então agora, bora pro vídeo. Essa fase eu fiquei 2 dias nela, porque eu estava fazendo as coisas erradas e fiquei com muita pressa para acabar. Primeiro tem a dica. Tem a dica e depois tem final. Depois. Nível 10. Ok, abrindo o dia que aparece. Leia abaixo. Transmitindo mensagem. Pi, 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 pi. Espera aí, o que é isso? É um código Morse? É o pi do batimento cardíaco do coração? É o pi do apito? Aparentemente é o código Morse. Abrindo nível 10, aparece um monte de 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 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